Bom dia. Tia, tia. Ohaiô. Filha. Ai, cara. Quem não aguenta Martina, imagina esses dois. Ai, ai. Como assim você mandou? Iaiô, meu amor. Nossa, minha voz foi embora. Será que a Começou. padaria tá aberta? Pra comprar comida pra esses pequenos. Eu quero comida, eu quero. Deixa eu ver seu Ó, bolsinho, amor. mano, ó. O povo já acorda um provocando o outro. Ai, ai. Ai, ai, mano. Ai, eu preciso dos comandos, gente. Alguém me manda os comandos aí na live. Ai, pra fazer coisinhas fofas, eu esqueço tudo sempre. Ai, ai, ai. Nossa, que silêncio. Eu tô reparando Ai, como tá todo mundo vestido igual. tô todo concentrado em comer. Depois você pega essas Ai, ai. comidinhas pra jogar fora. Agora eu tô alimentado, viu? Tá bom. Quer? Olha, Natal. Ó. Eu também o tenho. Me dá. Você quer? Você quer? Aqui. Que isso, filha? Pode bater. Ó, que eu falei pra vocês sobre dividir. Tá ficando Dodô? Nunca Dodô? Mano. Brincadeira, amor. Brincadeira. Mano. Nem quero mesmo. Já tô alimentado, viu? Vocês têm que saber dividir, que eu tô de olho em vocês dois. Verdade, verdade. Vamos dividir? Não tem mais, Barrigão. né? Barrigudo, vamos dividir? Me dá. Me... Oh! Não tô barrigudo, não, eu. Não tô, não. Isso aí é inveja. Barrigudo, mano. Barrigudo. Tá não tô barrigudo, não. Você para de me chamar barrigudo. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Procurou a Violeta agora. Amiga. Oh, tá meu bom. Deus! Ai, ai. Vamos na padaria comer lá? Nada, eu vou falar, não você sei se tá tá chorando. aberto, mas vamos. Vamos. Vamos, Lina, tá? Vamos? Vamos. Ô, oh, mãe, se quiser, eu dirijo ela. Não. Dirijo. Ah, eu tenho tamanho assim, eu. É, se tem uma coisa que vocês não vão ser bom, vai ser P1 se vocês puxarem a gente, viu? Com todo respeito. Aí, ó. Não tô entendendo, não. Ué. Melhor P1. Sim. Mamãe é melhor P1, ela. Ela é, ela é. Ai, ai. Ó. Aí, ó. É tão bom de peru que ela sai do carro e sai correndo. Mano, vai te jogar no lixo, mano. Não quero dirigir, mano, inteiro. Mano, vai te jogar no lixo, mano. Oh. Não ganhei isso, não. Oh, o que é isso que me lixo ela? Ai! Oxi! Oxi! Ó! Eu nem sei se é assim, minha voz tá moleque. De verdade. Eu tenho que dar uma forçadinha a mais, eu acho. Vai tá realizando isso. Vamos nos concentrar aqui na nenenzinha. Tô com fome. Calma. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, ai! Foi o Bruno chutando, pai. Olha que tão ela ótimo. Já aprendeu a falar mais agora, porque o irmão dela já tá falando muito, né? O irmão gêmeo, eles nasceram juntos. E ele já está falando pra caramba, então eu tenho que falar mais também. Já tá, já evoluiu. Não pegou em mim, não. Então eu tô tentando falar sem ser adulto. Do nada, o cabelinho indo pra fora e voltando. Ai, ai, ué. Ai, eu acho que tá aberto, hein?
Olha quem está aqui. Nossos BFF. Eu esqueci como dar oi. Papai, que tem que ensinar, né? Eu acho que não lembro. Eu tinha que ter que ensinar. Eu quero fazer oi. Peraí, deixa eu ver. Só levantar o bracinho. É o 6. Aqui pra vocês, vocês fazem da frente, né? Vambora. Vambora. Bora, filho. Bora. Tem comida, acho que no bolso deles ainda. Vai jogar fora, que eu não consegui carregar. Tá. Banana. Vê se vai dar ruim pra você. Ai. Deu ruim? Deu ruim. Opa, chegou criança. Deu também, filha? Como é que ela tá aí? Não? Não. É só o teu. Ai. Olha lá, já tem banana? Banana? Que banana, cara? A moça da camisa tem banana. Não, ela não tá de banana. Aqui passou, ah. Não. É dela mesmo. Tá, mas banana, ela não, não tá de banana. Não sei. Posso? Oi, moça. Oi. Oi. Você trabalha aqui? Eu não. Filho, cuidado com essa moça, tá? Assim, ela é meio... Mentira, só ensina as crianças a falar urra. Ela é meio não doida, fala, sabe? Não urra. Fala isso. Urra! Não! Urra! Você é o raio. Pode ser os dois. Não pode. Coisa feia falar não, isso aí. Não, pera, pode sim, lembrei de ontem, pode. Não pode. Por que não pode? Urra é feio, horroroso. Feio. Quem fala é pior ainda. Mano, fala. Ui, mano, pior. Meu Deus do céu. Aí, ó. Tu tá ouvindo, né? Tua irmã falando que você é pior. Ô, oh, que é isso? Ai, meu Deus. Deixa eu ver o bolsinho dela aí. Qual era? Eu posso ficar no chão? Qual que era? R$10. Ô, oh, que é isso? Ai, tão bom ser livre. Ah, tá. Ah, não. Quero ser livre também, mãe. Sai daí, cara. Meu Deus. Bruno. Coração pra ele. Peraí, deixa eu comer um cara. Tá. Não vi nada aqui, não. Me dá. Ai, eu vou girar. Não grita. Vem cá. Ai, eu tô surda. Para de andar. O que foi, ué? Deixa eu ver desse pequenininho aqui. Nossa, agora que eu percebi, minha garganta tava um pouquinho alta. Deixa eu ver, tá, vai. Tá mesmo. Agora melhorou? Deixa eu ver aqui o bolsinho. Deixa eu ver. Calma, uma de cada vez. Calma. Não, as duas, vai. Não briga com ele. Bora, Bruno, você pegou o negócio da Carol? Ah, não peguei nada não, eu não peguei nada. Não, só tá com água de coco, rosquinha. Eu ganhei. É verdade, a minha água de coco. Só não, o negócio pode. Ai, meu Deus. Pode deixar pra ele comer. Acho que ele nem pode comer porque é doce. Moça, olha só. Eu não peguei nada, não, mas pode ficar pra você. Não, eu sei que ele que te passou. Ele colocou aí. Eu sou muito humilde, sabe? Pode ficar aí, tá? Deixa eu te dar um presente. Aceito. Ai, eu tenho que falar assim. Aceito muito, da mente. Oh! Mana? Olha lá, vai pegou. Ele, ó. A Mana pegou. Deixa ela pegar os dois, então. Dá, toma aqui. Eu quero. Vou te dar. Podia ter morrido.
Meu Deus, que dramático. Obrigada, obrigada. Uhá, tchau. Olá, Yu, prazer. Uhá. Uhá. Vocês vão querer fazer um pedido? Vou. Sim. É... Quieto, Bruno. Eu quero 3 combos grandes e pra eles eu quero 10 água de coco e 10 pão de queijo pra cada. Tá, beleza, Bruno. Tô preparado. Pra mim pode ser 20, moço. Bruno, água na boca. Não, pode dar, né? Oh, mas eu gosto de tomar a água do lado, velho. Nossa, tá deu calor. Na minha cabeça. É porque tá calor. Deu ruim, ai. Ai, pra me deixar ficar. Ah, daqui a pouco tá todo molhado aí, nem xixi. Que? Cadê? Cadê? O raio. Cadê? Vi, depois me passa a tua paleta. Cadê? De tinta. Que? Parece tu botando meu azul. Não, me... Mano. Não faz pro pra mim, não, ó. Tá, tá. Me dá um som. Tá. Vamos dividir, então. Dividir. Dividir, toma. Dividir. Ai, agora sim, hein. Toma, dividi. O quê? Dividi. Não, bota ficar pra você, ué. Mano, me deu uma garrafinha vazia, ué. Ah, você já deu pra ela também? Deu. Não é, filha? Mamãe, eu acho que meu calê tá estragado. Tá, tem que jogar fora, né? Ah, tá, tem um lixo ali, peraí. Não tá não, olha aqui, Pedro. Mãe. Deixa eu ver. É que eu tô junto com a Violeta cuidando do filho dela. Tá estragado. Tá estragado, né? Eu vou jogar fora, então, né? Peraí, deixa que eu jogo. Deixa eu só colocar o meu aqui, peraí. Tu volta pra cá? Tá, vou avisar ele. Vou voltar só porque eu quero, não é porque você mandou não. Ah, pronto. E pode ficar sentado no chão solar aí, tá? Segura pra mim, por favor. Deixa eu pegar aqui. Cala a boca, moleque. Tu não manda nem tu. Ó. Oh, meu Deus. Vem pra cá, filha. Ah, vem pra cá. O tio vai xingar a gente. Vem cá. Chegou. Deixa eu entregar o seu, princesa. Dá tudo. Ai, eu não consigo agachar. Bem. Aí. Passar o seu, doutor. Meu? Ela pediu 3 combos, não era pra, pra você, um pra. Eu acho que era pra ela, tá bom. Meu Deus. Ai. Como a vida é maravilhosa, né? Maravilhosa. Pode saber, pá. Ai. Pode. Ó! Meu Deus, a criança. Ó! O que tem lá em cima? Vamos lá. A gente pode subir várias escadas. Aí tá a lua. Oi? Pra lua. Boa pra lua. Boa. Ó. Pega, mano. Pega, mana. Pega. Sobe. Ah, mas
Mas tá muito grande. Ai, ai. Não canso. Nossa, você tá tentando subir, tá tentando cagar. Caramba. Ai, mano. Só tem pãozinho, mano. Pãozinho. Pãozinho. Eca! Dá pra vir aqui, ó. Vem cá. Não tem mais nada aqui, não. Passou o céu pra mim, vida? Foi. Então, deixa eu te entregar aqui. Onde pra subir, não foi 3 combos. Ela pediu 3 combos e 10 pão de queijo e 10 água de coco. Pra frente. Pegar não. Não? Não, não. Que lá pode, né? Também não. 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 A flor. Papai, a flor. Tá uma flor. Oh, meu Deus. A última romântica. Última romântica, mano. Mano? Pega a flor pra mamãe, pega. Pega a flor. Pega o quê? Pega a flor pra mamãe. Quer dar sopa pra mamãe? Uhum. Ó, ó, ó mamãe, ó. Ó. Tá mamãe tá lá dentro. Ó, oh, nossa, tá louco, como que confundiu? Você não é mamãe, você não é mamãe. Ó mamãe, ó. Ai, meu Deus. Não queria falar nada não. Mas o teu filho era o primeiro a criticar quando meu cabelo tava me chamando de mamãe. Ah. Tô doida de chamar de mamãe. Foi, Tete. Mentira, mentira. Chamou, mamãe. Mentira, tô de olho, hein? Tô de olho. Só tem uma filha agora, só tem uma filha. Tchau, vambora. Tchau. Gostou, mamãe? Gostou? Gostei, gostei. Mas tô de olho, viu? É pra você, mamãe. A sua papai, eu dei. Olha, eu nunca ia confundir você, maladivosa, com a Linata. Não tô te entendendo. É bem difícil. Vou embora mesmo, também. Filho. Gente, vamos, porque eles vão fechar a padaria pra ir no hospital. Ai, Linata, tô brincando, Linata. Corre, mano, corre. Ai, ai, papai, calma. Que isso, papai? Você tá ficando doido? Papai. Tá doido. Papai, ele não sabe se pela. Foi diferente. Oi, gente. Opa, tá aberto aí, tá? Tá aberto. Tô atendendo agora, se quiser. Até mais, gente. Até mais. Até mais, até mais. Ai, ai. Calma, você é louco. Sou mãe, né? Tô nos cabelos. Raivado. Meu Deus. Puxa o cabelo dela. Que tipo raivado. Que tipo raivado. Meu Deus. Você viu como sua irmã faz igual? Você salvou meu P1 e desse aqui. Oh. Me fala, vem me dizer. Você tá bem, moço? Acho que tá bem, não, viu? Calando. Ó, oh, ele deu um pitibo raivado. Quanto cachorro nesse carro. É? Bora lá, não quer de café trocar de roupa pro casamento? Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Nossa, acho que não é só a minha que tá doendo, não. Quem tá doendo? A minha não tá, não. Cabeca. Ah, tá. A minha também não.
Porque tem que tomar um remédio, né? Senão você fica com dor de cabeça, né? Eu acabei de acordar. Então dorme de novo. Pode celular dentro do carro. Esse moleque é igual a Violeta, pô. Tá louco. Sim, corte mano, rápido o drama que é igual viada. O pai. Brincadeira, brincadeira. Até você. Parece, a Violeta é meio dramática. Oh. Ah, a Violeta é aquele tipo de pessoa que a gente liga, ela tá chorando, né? A gente não entende nada. É tipo um amém, entendeu? Um pouquinho. Esse dia eu liguei pra ela pra pedir um negócio, né? Nada, um choro, mano. Ai, desculpa, tem motivo. Você nem falou nada no telefone, só desligou. Claro, tu tava chorando, daqui a pouco fala contigo, o que eu vou fazer? Não. Tu ia me contar? Conheço. Você foi dormir. Tu já tá me indo dormir. Na real não, fiquei um pouquinho acordada ainda. Eu mesma? Relaxa, homem, relaxa. Tu acha que vai dar ruim? Vai não, tá bem. Nossa, quanta gente, né? Meu Deus! Ohio! Por que tá todo mundo de branco? Porque é pai de branco. Mas, gente, e a noiva e o noivo? O Scott falou que era pai de todo de branco. Preto. O Scott falou que era pai de todo de branco. Ohio! Ohio! Também já tenho certeza. Ohio! Vai todo mundo pro casamento, né? Opa! Ô, Bruno, tira esse casaco aí pra você ficar de branco também. Maninho? Mas o branco tá aqui, ó. O branco aqui, tira ó. O casaco. Maninho, maninha. Mas tá frio. Maninho. Tá do rosa, mano. Que isso? Olá, raio, raio, raio. Raio. Tá frio, mua. Tá frio, verdade. Eita, Jesus amado. Pega a Selena, não. Muito frio, né? Não tô doido de tirar. Não tô doido. Não tá doido, não tá doido. Tá doido? Agora não parece mais o Minion falando, oi, Bruno. Eu sempre falo nessa situação, mas agora é uma pessoa. Eu nunca apareceu o Minion falando. É, ele nunca apareceu o Minion falando. Fala assim, meu irmão, não, hein, cara. Casamento suave. Ele é meu parceiro de dança. Fala dele. Fala dele. Ai, ai, não vejo a hora de ir pro casamento, gente. Não vejo a hora de comer. Barrigão. Não começa, não pega o salalanche na mesa e taca. Nem tome café, filho. Taca na maninha, não. Ó, eu tô de olho em vocês. Obrigado. Vocês querem? Ó. Vai ser bronca depois, hein? Ai, ai. Pelo menos eu tenho comida aqui, ó. Ai, ai. Esses dois olhos. Tem comer também, maninho? Mais que mano. Acho que mano. Deixa eu botar pelo nome, tá claro. Nem quero mesmo. Nem quero mesmo. Nem quero mesmo. Ele nem quer mesmo. É ele que tá fazendo esse escândalo, né? É. Roubaram meu cargo. Que isso? Fazer um pra vocês também, hein? Ai, ai. Depois que eu cuidei. Ai, mano, dividi. Gostoso. Mano. Ai, gostoso. Vou entrar na sua frente bem rapidinho, Renata. Calma. Ai. Aí, foi. Tá aqui então, dividi, né? Sim, mano, dividi. Tá, toma aqui, ó, pra você aqui, ó. Oi, eu tô divisando esses dois. Pra você, ó. Um pra você, 10 pra mim, tá? Nossa senhora, um mutirão da dele. Quantas crianças, quantas gente. Oi, olá, eu! Oi, Boninho! Olá, eu! Prazer. É a vovó. Ô, vovó, caramba! Não lembro mais da Miranda. Ô, óbvio que eu lembro. Você aprendeu a falar,
de fogo. É, nós aprendeu. Tudo bem, mini Bruno? Tudo bem, mini Steph? Ô, oh, menino. Menino, tá menino. Ah. Tô muito com, grande. Tô mano, pega toda a minha comida, eu tô com fome. Tá com fome? Peraí. Tenho coisas, calma. Dá pra mim quando eu pra ela. Dá pra mim quando eu pra ela. Não, não, calma aí, cara. Você sempre dá. Ganha coisa. Deixa eu dar um tempo pra ela. Gente, eu não ganhei nada na minha vida. Ganha tudo. Não, ganha tudo. Deus, que isso foi pra não quem? Ganha nada, mãe. Pra mana. Pra mana. Mami, pra mim, pra mim. Toma aqui um pra tu também. Quero muito. Só porque você sabe cantar a música do Naruto. É, é. Ó, ó. Obrigado, obrigado. De nada. Deixa eu ver um espacinho nesse armário aqui. Oxi. Não caiu na onde sou. Eu achei que você era pequena. Ai, ai. Que gostoso. Aqui. A de amarelo é a Renata. Quem deu? Quem deu? Quem? Você ganhou o que da vó? O que você ganhou? Ai, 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 ai. Eu tô na frente de alguém. Ganhei sorvete. Ai, ai. Não, eu queria saber qual que foi a mãozinha. Ah, mãe, eu tô brincando. Olha que eu vou olhar o bolsinho de vocês. Depois eu pego pra você. Tô 10, vambora. Mano, bó, mana. Bó. Você, tio, solta. Tio, bota dentro. Bota em cima da mão. Passa pra dentro. Ai, calma. Vai. Espera que eu tô muito confusa. Vai, Deus, vai. Pode entrar nos dois, oxe. Vai. Quietinho. Minha vida é muito difícil mesmo. Senta essa bunda aí, para de reclamar. Fala comigo. A gente tem que resolver uma situação rapidinho, uma situation. Quem? A gente tem que resolver uma situation rapidinho. Quem? Não, na quem não, garoto. Bora, tu mesmo. Bora. Cadê, Scott? Cadê? Fica de olho neles aí. Vai lá falar com eles. Nossa, fica, hein? Oxi. Eu fico, mamãe. Fica bom. Eu vou olhar o bolsinho de vocês, hein? Se vocês querem me ligando, não dividindo um com o outro certinho. Não, dividiu. Que foi, princesa? Mexe no bolso do mano, mexe. Não. Mexe no bolso da mana. Deixa eu ver, vou ver dos dois. Bora. Eu não tenho nada, mamãe. Viu? Viu? Tem muita coisa aí, né, mamãe? Não tenho nada. Assim, eu tô muito uma vibe. Tá caindo ainda essa calça, a calça tá caindo. Mas essa é a vibe. Tá não. Escondeu tudo na calça. Se esse vestido é apropriado pra um casamento. Não tem nada escondido. Não, olha pra mim, eu ia do mesmo jeito, ouvi. Mana. Vamos. Moscão. Caramba, olha quanto papel pra fazer aviãozinho, ó. Pega. Será que se a gente pegar um, vai, pode, sei lá? Só umzinho. Ninguém vai ver, não. Não. Vou pegar um, colocar no meu bolso. Vou pegar três. Três. É bastante? Bastante, três. Muito, 1 milhão. Caramba, isso. Dá pra comprar um helicóptero. Vamos comprar um barco também? Pega mais três aí. Compra helicóptero, um barco. Um monte de chocolate. Um aquário. Vamos fazer uma piscina de doce. Vamos agora.
Vamos, vamos agora. Ai, meu Deus, nós precisamos. Fala, fala com a mãe que eles estão indo, tá? Foi assim fala, que você fala. Mamãe, nós gente... tá indo, mamãe. Hã? Vamos. Não, vocês vão pra onde? Vamos comprar um atalho e doce e barco. Hã? A gente vai comprar um helicóptero, um atalho, um navio, um barco, uma piscina de doce. Quando vocês crescerem, né? Cara, a gente tem frango prêmio, mas a gente consegue cozinhar prêmio ou não? Não. Muito, já tô mais maior. Vou fazer pedido ainda. Já tô mais maior. Tô grandão. Não. Tô não, mamãe. Não. Vocês não precisam dessas coisas, não. Vocês têm que brincar ainda. Hoje é dia de comer areia. É, hoje é dia de comer areia. Areia? Aham. Gostoso, nossa, farofinha natural. O casamento vai ser na areia? Vai. Hoje? Então hoje eu não passo fome, né? Não passa, não passa. Na sua idade, eu tava brincando com a minha irmã e ela pegando uma mãozada de areia e enfiando ela abaixo. Pronto. É bom? Não é muito bom, não. Mimi, vai lá pro final, que eu acho que tem uma que vai combinar. Gente, tô brincando. É muito camisa, bom, camisazinha, Então, Horácio. Tem um gosto meio assim de cocô de gato, com areia. Ah, mano, já come, já cocô. Gostou não, viado? Pô, olha só, cara. Como é que eu falo pra tu? Não, peraí, então. Vou fazer a boa aqui. Quem que é o Demon? Uhum. Meu Deus, você, Demon. Tu sabe que tu já falou comigo, né? Tu falou, caralho, Demon. Agora tu tá... É o Demon? Pior que ele falou mesmo agora. Meu Deus, não me lembrava. Estou esquecendo. Ele bebeu. Horácio bebeu. Cuida agora. Horácio tá indo pro casamento. Vai, não vai. Bora. Pronto. Aí, volta. Personalidade misturada. Pula a cor, né? Amarelo. Não tem essa, viu? Não fez isso, não. Você não tem branco. É a parte de baixo que foi outra que saia. Demo, depois você vira pra mim. Essa aqui, ó. Depois não. Põe na base e dá uma maldade. Vou continuar fazendo o resto porque é feio. Foi? Foi. Nossa, ficou bonito, viu? Não tá todo branco, mas tá bonito. Gostou? Quer falar, nossa, eu tô agredindo a moda de um jeito. É verdade, Miranda, com todo respeito. Brincadeira, Miranda. Brincadeira, não achei, agora não achei, não. É amizade, ri. Vamos rir. Do seu senso de humor, tá? Obrigado, que gente linda. Mas é o quê? Um casamento ou não vai pra praia? Um casamento é na praia. Ah, entendi agora então. Agora eu entendi, Lin. Oh, explica pro Titio Lin. Tudo faz sentido. Titio Lin. Mas agora eu entendi. Tem que explicar pra ele o que é um casamento na praia, porque ele não sabe. Você pega o casamento e faz ele na praia. Ah, eu posso usar uma saia de filó. Meu computador, meu gato. Ah, Miranda disse que tem uma saia de filó. É mentira da Miranda, ela tem uma só. Ela tem uma só. Eu não aguento essas crianças. Não vai fazer nada com elas, não. Eles estão sandinhos. Pronto, tô bem praíro, né? Sou praíro, sou guerreiro, não tô solteiro, quero mais o quê? Acho bom, papai. Acho bom. Peraí, eu tô literalmente igualzinho. Na idade delas, eu tava com os tremos subindo. Tá, amor, eu tô me sentindo outra coisa. Ah, vou colocar chinelo, mas vocês vão tirar do mesmo jeito. Gente, tem mas... certeza que a gente é? Vocês estão confundindo, gente. Não. Tá tudo mais aqui, troca de papéis? Não. Sinceramente, eu acho que pelo senso de moda, eu definitivamente... Se a Kitsune não soubesse do casamento e viesse aqui e ver isso aqui, eu acho que ela ficaria um pouco assustada e acho que ela faria alguma coisa com a katana dela. Sentimento. É katana? É. Eu quero. Não quero. No máximo a de madeira pra ele, né? Eu tenho um
negócio de katana lá no negócio de Matsuri? De quem? Vocês não estavam aqui? Ah, sim, tava. Vai ter mesmo. Ele tava também. O evento? Tava? Tava, vida. Ah, na verdade você chegou vestido um pouquinho depois. Você tava meditando. Vai ter um cadê o padre aí que a gente vai fazer de festa de menina de japonesa. Passado, que lindo. Caramba. Caramba. Ó. Cadê o outro? Bah. Onde ele foi? Ai, meu Deus. Pra onde, ó? Pra cá. Pra cá? Pra cá não é cal. Ô, bonito. Se vocês fugirem, eu vou fazer cosquinha. Tô aqui, mãe. Mano, fugiu. Mano, fugiu. Eu vi. Cuidado, viu? Você toma cuidado. Eu sou aquele esquentar sol, só. Se pegar você na rua, você vai ver, rapaz. Toma cuidado. Ô, que é isso, mano? Que é isso? Você toma cuidado, hein? Toma cuidado, hein? Eu ia vir rapidinho e ia voltar pra dentro rapidinho. Verdade. Vai, vamos voltar lá pra dentro. Eu tenho que colocar uma coisinha. Vamos. Casamento. Demorando. Demorando. Eu quero comer doce no casamento. Comer doce. Além. Oh, meu Deus. Vamos comer areia. Um cada um, viu? Doce. Ah, só um. Only one. Dois, três, quatro. Não. Mil. Quatro mil. Só. Quatro mil é pouco, mãe. Não, é. Mamãe. Ah, é. Mas dois, então. Dois. Não. Dois. Dois é bastante. Ah, a Titia Rina tá como se perdeu na moda praiana, né? É porque a Renata, né? Assim, com todo respeito. Ah, cara, eu preciso que ela colocar, ela colocou. Ué, mas qual que é o problema? O que tem? Pra ficar parecida com ela? Faz de azul? A katana vermelha? Vestido aqui. Ela faz as cores dela. É, a paleta não, de cor não ficou branca. Muito da hora, tipo. Katana branca. Bem combinando, parece. Agora que eu percebi que eu tô de tênis, né? Assim, ó, assim. É, só tá. Mas eu vou te ignorar, porque eu não vou me estressar. Oh, não estresso, não. Eu achei que eu tava agredindo a moda. Eu achei. Olha, não é só brincadeira, agora... brincadeira. Qual que é a Havaiana? Acho que é as duas. É as últimas. É... Ah, não, a Havaiana eu não sei. É porque eu tô de quê, né? Eu não tô de Havaiana. Sou carioca, porra. Tem que ser a Havaiana do Brasil. Com a bandeirinha do Brasil. Ai, Brasil. Meu Deus do céu. Você foi com a bermuda preta, saiu muita? Não, acho que não. Demo, vai de preto, que aí eu vou me sentir confortável então, pra usar então, preto então. Também. Boa. Oh, cadê o seu namorido, o Miranda? Queria saber também. Bateu naquele cara, velho. Ele encheu de mim. Ele tava acordando mais cedo. Não me ama mais. É o vô? Deve ter cochilado. Aham. Uhum. Uhum. Ele falou que ia dormir um pouquinho. Pra não descansar, mas que ia acordar. Falou que ia acordar. Eu tô aqui no café. ele não tá bem, ele é de ontem, pergunta o Gabriel. Ele tá com essa adicção de milhões aí, inclusive ele mandou um áudio no grupo que parece que ele tá tendo derrame no final do áudio. Eu tô no cat café, pedido. Qual que é o áudio? Para de me ligar. Eu mandei muito tipo, áudio. Tipo, tem a minha ligação, tem a minha mensagem, aí tem a mensagem do Charlinho, o áudio de baixo. Tá. Tipo, pronto, vou pôr um piercing no nariz. Mano, é exatamente esse. O colar de pombolombo, véi. Aquele colarzinho de pombolombo. Eu tava escrevendo, eu tava ouvindo. Aí, o vovô acordou. O raio. O que eu falei da peste. Raio. O raio, cadê? Não tô vendo. Cadê? O vovô falou, Nath. O que aconteceu com ele aí? Cadê o vovô? Estão procurando o vovô. Mano, cadê o negócio de colar de pétalas rosas lindas?
Meu Deus, o Lin não tá indo pro casamento, ele tá indo orar. Ele é o padre, sabe? Ele é o padre. Ele vai rezar daquele jeito. Trocou. Nossa, não, ele tá muito. Ele vai rezar daquele jeito no áudio. Caramba. Ele tá muito padre, moleque. Que isso, tá Lin? Mesmo. Não, bota com aquele colar. Aquele colar tá perfeito. Porra, a cruzinha no colar. Mano, eu só quero saber cadê o Bilico Tico. Eu tô falando bolombo. Bilico Tico. Bilico Tico. Boa, aprende a falar Bilico Tico. Serve pra tudo. Você pede Bilico Tico da pessoa, ela entende. O que é isso? Bilico Tico. O Bilico Tico é uma definição certa. É, tipo assim, então, né? Quando é algo muito óbvio, por exemplo, você chega, sei lá, vamos supor se você é uma pessoa que tá vendendo combo aqui no Cat Café. Aí você fala, quantos bilico tico você quer? O que que é? Comida, entendeu? Ou combo, é, né? É tipo coisa, gente. Quero muito. Não, esses anel não, Lin. Padre, não, mano, quer bilico tico, mano? Eu quero bilico tico. Bilico tico. Uhum. Eita, que ele falou que nem eu li agora, bico. Né? É difícil falar essa palavra, né? Mano, cadê? Ah, velho, alguém pergunta pra quem tava com o colarzinho de bico. Oi, Scott. Oi. Deve ser acessório. Eu já tô em acessório, passei tudo aqui. É o Charlinho, Charlinho não vai lembrar. Lá, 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 tem, não. Tem, como falar. Será que não? Ai, que é isso? Fala errado. Eu vou falar coisa aqui, tá? É minha também. Não é máscara, né? Oi, Vi. Ai. Opa! Gente! Ai, ô, Mário! Peraí. Vixe, bandido. Ô, neném, vem cá comigo. Alô, ele saiu da cadeia, né? Filho, é palhaço? Isso, vovô palhaço. Verdade, então, verdade. Vai ter palhaço no negócio. Então, eu tenho um convite aí pra vocês. Quero. Fala comigo, coisa linda. Como é que tá aí? Ohio. Meu Deus, que coisinha boa, rapaz. Eu tô bem, rapaz. Você tá bem, você? Ixi! É? Tá falante! É? Eu sou falante, ué. Ih! Fala muito. Como é? Caramba, não aguento ele mais. Ele fala muito ou sou eu? Oi. Ele, como é que vocês estão? Todo mundo. Me fala como é que vocês estão, minhas lindezas. Hoje a gente ia comprar o aqualho, mas não deixou. Fala comprar com o quê? Um aquário, misericórdia. É. Uhum. Cuidado com o peixe. Com o nosso papel, 3. Verdade. Muito. 3 e muito papel. Pode. Deixa eu te falar, sua garganta tá o crocante, sabe? Não deixou? Aí não complica, deixou. Né? Aí tá crocante. Ô, meus netinhos, eu vou ter que me arrumar ali, tá? Tá. Falo já com vocês. Beijo. Oi pra você também, Hayato, meu irmão. Tá. Tudo bem com você também? Obrigado. Então, neném. Tem uma grandíssima chance de vocês entrarem segurando as alianças. Eu quero. A gente só tá vendo lá se as outras duas crianças vão acordar ou não. Por enquanto eles não acordaram e falta 7 minutos pro casamento. Gente, é muito. É muito, né? Meu Deus, Renata! Se ele não estiver, eu quero. Renata tá indo fazer filme. Tá bom, meus amores. Aqueles filmes de... Como é que fala? Meu nome. O seu nome do negócio. Eu quero. Meu Deus. Meu Deus, eu não vou nesse casamento mais, não. Isso é filme de terror. Chama pro filme. A gente tá indo pro filme de terror já. Que horror. Olha essa foto no grupo. Isso é um terror total. Que horror. Cadê a foto? Maninho defende. Não, é o padre. Ah, é, o padre mano, é Charlinho. Foi. Não, ué. A gente tava zoando. Tá. Foi na base da maldade. Tá bonitão, pô. Ah, Miranda melhorou. Não. É, Miranda. Com todo respeito. É. Melhorou. Mas ele não fica muito estranho sem um colar? Ué, mas você pode colocar um colar em acessório. Ah, mas eu botei um piercing no nariz.
Nem dá pra ver. Nem dá pra ver. Aí fica pegado. É, então. Gente, eu também quero um... Calomba. Coros. É de comer? Não. É. É de cheirar. Tem um que é uma pedrinha. Vai passando. Aqui tem uma pedrinha. É pra esse, mano. Esse? Pra frente. É lá pro final. Esse aqui, ó. Pronto. O que é isso? Deixa eu ver. Sou paeiro, quase pro final. Sou guerreiro. Estou solteiro. Ai, não tô, não. Mentira. Não tô. É a música. É a música. É a música. Você tá ficando doido? Tá doido? É a música, cara. É a música. Tá doido? Você vai se lascar. Vai, tá doido. Por que se lascar contigo, cara? Daqui a pouco eles começam a rodar. Ah, tá, acho que você passou. Criançada, fecha o olho por 3 segundos, criançada. Tem que contar em voz alta. 1, 2, 3. Ai, achei esse. Devagar. 1, 2, 3. 2. Vamos lá, vamos fechar o olho aqui. Olha, só o Horácio olha pra mim. Criançada, fecha o olho. Eu tô aqui tampando a visão dele aqui. 2. 3. Aê! Cuidado, você fica falando com eu quero esse brinquedo aí, eu quero. Não, não tinha nada aqui não. Tava todo mundo olho fechado. Ah, já entendi. É uma surpresa pra mim, né? Deixa eu te passar aqui. Ó. Não conta pra sua mãe, viu? Vem cá. Vou passar pra você aqui. Dormindo. É um helicóptero? Ó. Conta pra sua mãe. Olha a foto que eu te mandei. Pode achar. Pode achar. Olha a foto que eu te mandei. Essas crianças agora tá portando, viu? Vai, Calica. Como? Tô poitando. Tá bem, filho. Fica aí. Damon, se não tinha certeza, agora você vai ter que fazer. Não, aqui, ó. Olha o que eles vêm, ó. Eu também quero. Passada! Vem, maninha. Vira pra cá. Vem, maninha, sobe aqui. Tô aqui. Sobe ali, ó. Consegue subir, maninha? Moleque, o dedinho dele é retinho, não é igual do Lula. Vem, maninha. Sorte a sua, viu, filho, que nasceu com isso. Eu acho que é mal de barragem. Maninha. Calmou. Pro meu ouvido, por favor. Aqui, ó. Ai. Como? Deixa eu ver se eu... Acho que ela vai sair pra esquerda aqui, ó. Será? Ela sai pela esquerda. Ela vai sair? Tá, como? Vira de costas. Deixa eu ver se eu consigo subir. De costas, meus amigos. De costa pro sofá. Tá. Pra cá, isso, assim. Isso, vira só mais um pouquinho. Vira mais um pouquinho. Tem que ficar na diagonal, essa é real. É. Volta a diagonal. Pensa que ela sai pra esquerda. Meu garoto. Aí, salta ela. Boa, deu certinho. Vou. Agora sim, ela conseguiu. É, coloca. Fio, faz uma pose aí. Uma pose? Isso, Faz só uma pose. Meu Deus! Ai, ai! Que ai, que ai, isso? Ai, ai, não pode, dói de bola. Ah, aprendi. Meu Deus, cruza aí, cruza aí, cruza aí. Foge da puberdade, fica calado. Filho? Filho? Tira. Falou a voz de pegar. Maninho. Tira. Maninho. Filho do Horácio mesmo. Tirou? Ai, vagabundo. Mas se pagar, eu acho que eu tenho uma foto do Horácio assim, viu? Sim. Provavelmente. Só nos paió. Dando os peitos aí? Gente, vai ter comida nesse casamento ou tem que levar comida? Meu Deus, você tá parecendo o Bruninho? Acho que vai ter. Nossa, falta comida. Tirei muita comida. Pera. Não parece que vai... Ó, se você olhar, todo mundo tá nessa sala, não parece que vai casar. Cruza os braços. Filha, faz 91, foto 91. Isso é um sinal pra tem o 7 também que é com o braço cruzado. Ixi! Toma! Gente, assim, acho que já tá no horário, né? Vambora? Bora! Calma! Cara aí, ô Damon! Aqui vai chegar aprovado, quero... é? Ai, olha lá! Toma! Ai, que lindo! Toma! Tirou? Tirou?
Vambora? Vambora? Bora? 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 Ai! Eles têm que andar de carro, mana. Né? Uhum. Não, não, eu posso ir de moto. Eu. Ah, pode. Pode, pode sim, viu? Moto, eu quero, mano. Ah, você tá bem? Negativo. Ô, meu Deus, tem que esperar crescer mais um pouquinho. De crescer mais um bocadinho. Ô, tio, nossa, mais maior, tchau. Vai de tênis, filho? Pô. Vai pra aí, vai encher de areia no tênis, cara. Não, é assim mesmo. Fala, meu amigo Renan. Tá brincando, tá brincando. Você tá muito xalosa, você. É, né? Filho, você não tá sabendo mentir pra ela. Não, ela é uma das pessoas mais xalosas que existe na face dessa terra. Dessa terra. Verdade. É só dessa mesmo. É onde o casamento? Na Pia do Amor. É da Leia, mamãe.